Fala pessoal, tranquilo? Seguinte, o Daniel nos mandou essa placa, ele até escreveu uma cartinha aqui, relatando que ele conserta notebook, placa-mãe, e tá se aventurando nessa parte de placa de vídeo. Só que ele não teve êxito no reparo da placa dele e mandou pra gente avaliar. Inclusive, ele mandou essa Safari e mandou uma Gigabyte. A Gigabyte não vai ser conteúdo do vídeo, tá? Vai ser só a Safari. Gigabyte ainda a gente vai avaliar. Então, obrigado aí, Daniel. Eu li ali o papel que você escreveu, fico muito feliz aí. É que você relata que é nosso fã e tudo mais, sendo que a gente é um técnico igual você, tá? E logo mais você vai estar aí na habilidade da placa de vídeo também. O que acontece? Peguei a placa, a única coisa que eu fiz para vocês aí, pessoal que tá assistindo e Daniel, só medi as linhas de 12, tá? Peguei aqui o multímetro, eu faço essa medição aqui da linha de 12 para ver, né? Se tiver algum curto, vai piorar. Então, ó, não deu nada aqui, não sei se tá dando para pegar daí que tá meio longe. Mas ó, ele não deu aquele bi chato, né? Que é curto. E aqui a mesma coisa. Opa, cai não. Tá? Ah, e o que que o Daniel falou? O Daniel falou que ele mexeu no CI de BIOS também. Então eu já peguei da sucata um CI de BIOS. Tá? Eu preciso abrir a placa para ver qual que é o chip que tá e qual que é as memórias. Porque como é uma AMD, se eu colocar a BIOS errada, ela não vai funcionar. Tá? Então, primeiro eu tenho que refazer. O que ele fez, no caso ele tirou o CI da BIOS, então tem que colocar o original para depois aí continuar o processo de reparo mesmo. Então eu vou mudar a câmera de posição para vocês terem uma noção melhor do que eu vou fazer e tudo, porque nessa visão aí vocês não vão entender nada, vai estar meio longe, não vai dar para pegar o conteúdo, beleza? O que que eu vou fazer? Eu vou soldar já a BIOS direto aqui, daí eu vou usar o jacarezinho do gravador e aí eu já faço os testes, eu já jogo a BIOS e já ligo ela pra gente ver o que tá acontecendo. Aqui é sempre bom isolar, porque uma vez que cai o solda aí, você não tira mais, viu? Então é bom sempre isolar. Sempre respeitando o pino 1, senão você danifica a BIOS. Agora vamos dar uma limpada porque o fluxo vai atrapalhar o jacaré ter contato. Aqui eu uso esse gravador aqui, gosto dele bastante porque ele grava rápido, ele não tem muita frescura e a maioria das BIOS ele aceita. Tá ali já, ele tá no meu notebook, é o RT809H, tá? Aí a BIOS eu pego no Tech Power Up, a maioria das BIOS tem lá. Só que quando é muito, muito, muito específico, aí às vezes a gente tem que pedir até pra quem tem a placa. Puxar pelo GPU-Z é uma loucura. Tô pegando aqui a BIOS. Lembrando que é uma RX 570 8 GB da Samsung. Então você tem que respeitar tudo isso. Ser Samsung, ser 8 GB e ser 570. E também Safari, né? Pra ficar a BIOS do projeto da placa. E lembrando que é Pulse, tá? Não coloque a BIOS da Nitro, porque a BIOS da Nitro ela é mais forte. Aqui eu já achei uma 8 GB, memória Samsung, tá? Eita, não. Enquanto eu tava gravando aqui, o negócio desligou. Ainda bem que foi bem na hora que eu virei. Não perdi nada do conteúdo. Então vamos lá. Vou gravar de novo pra vocês verem, que vocês não viram. Já gravou. Beleza? Agora, vamos lá. Tirar a fitinha de proteção. Eu não sei se essa placa tá dando VCore. VCore é as tensões aqui do chip. Então, mas eu já, por precaução, vou colocar aqui o metal pra não esquentar e. Não esquentar e danificar, né? Todo cuidado é pouco. Antes de ver se tá dando vídeo, eu vou ver se ela tem as tensões. Tá dando pra ver, né? Então vamos lá. Vou ligar aqui. Deixa eu ver se tem packs. Tem packs. Deixa eu ver se tem memória. Tem memória. Vamos ver se tem GPU. Tem GPU. Ó, tem VDDCI, tá? Então, assim, a placa ela tá com todas as tensões. Tem uma. Eu vi agora, tem uma parte aqui da trilha, aquele capacitorzinho aqui. Mas até então tá ok. Tá morno, não tá muita coisa. Vamos ver se o cristal tem tensão. O cristal tem tensão. Tá tudo certo. Até então tá tudo certo. Vamos ver aqui como é que tá. 2,5 V. Porta lógica tá funcionando. Então assim, pessoal. Ela realmente continuou dando vídeo pelo onboard, tá? Eu não mostrei pra vocês, mas continuando dando vídeo pelo onboard. E eu vou verificar agora no pino 1 da BIOS se tá tendo oscilações, tá? Até porque o conector aqui pode estar até errado. Então vamos ver. Tem que oscilar aqui a tensão no pino 1. Tá 25. Vamos ver se vai acontecer alguma coisa. Não aconteceu nada. Vou mudar a chavinha de posição.
Se subir para 3 volts, é sinal que a posição da chave estava correta, tá? É, então, subiu para 3 volts. Então a posição da chave é aquela mesma. Vamos retornar a posição da chave e vamos dar uma avaliada nesses capacitores aqui que estão um pouco oxidados. Pode ser isso, tá? Esses capacitores aqui de sinais, eles estão meio esquisitos. Pode ser isso sim. Por isso que não está dando referência. Então, vamos ver se eles estão tendo contato. Relação terra. Ó, não tá dando contato. Tá? Daniel, ó, eu acho que o defeito da sua placa é exatamente esse capacitor aqui, ó. Ó, não tá dando contato. Ó, esse já deu. Esse deu. Esses primeiros aqui não tá dando contato. Eu acredito que o defeito seja esse. Eu vou só conferir até o final. É, Daniel. Se não é o defeito, aqui tem defeito, tá? Esses aqui que eu tô medindo tá tudo ok, mas aqueles dois em questão, que é justamente o que faz a placa ligar, pelo menos no 1x, não tá dando contato, ó. Não tá dando contato nenhum. Tá vendo? Eu tô girando aqui a bolinha e não tá dando contato nenhum. Vou tirar ele na estação e vamos ver como que tá embaixo aí desses capacitores aí. Só pra não cair solda. Eu vou tirar os dois do que tá perto também, porque geralmente quando algo oxida, ele não oxida só ele, né? Ele oxida geralmente os grupinhos ali. Aí eu vou jogar um pouco de solda aqui. Aqui também. E beleza. Aí eu vou trocar os capacitores, vou pegar da sucata aqui. E aí eu vou voltar a medir. Se continuar sem referência ainda, significa que tem trilha quebrada, tá? Do capacitor até o chip, pela oxidação. Aí dá pra gente fazer um jumper ali, sem problema nenhum. Não sei se vocês perceberam também, quando eu analisei o pino 1 da BIOS, ele ficou em 2,5 e não saiu daquilo. Isso significa que não teve comunicação. Após o reparo, se der tudo certo. Bateu aí na câmera, né? Após o reparo, caso der tudo certo, ele tem que dar aquela oscilada, ele tem que cair a tensão e voltar. Se ele fizer isso, provavelmente a placa vai ligar, ou vai travar um B2. Mas vai ser, assim, ela pode não funcionar, mas já vai ser reconhecida pelo sistema. Eu vou dar uma caprichada na solda aqui pra ter certeza que pegou. Depois vocês comentam aí se vocês estão gostando desse vídeo de reparo aí, mais bate-papo, né? Do que aqueles rapidinho que eu faço só no TikTok e tudo mais. É que às vezes a gente. Às vezes não. É, a verdade é que a gente não tem tempo. A gente fica consertando as coisas e não tem muito tempo pra ficar gravando o vídeo. Mas a gente tem que arrumar tempo, né, cara? É só questão de priorizar as coisas que a gente consegue. Tá, eu vou dar uma limpada agora. Deixa até ver se tá gravando. Tá gravando. Já pensou? Tô filmando isso tudo e não tá gravando? Igual aconteceu da outra vez. Vou dar aquela limpada. Esse adesivo aqui já era mesmo. A gente troca, tá? A maioria das limpezas que a gente faz, a gente troca essas arruelinhas, coloca nova. Isso aí vem tudo na AliExpress, tá, gente? É, não é barato, mas que dá pra gente trocar, a gente troca. Então vamos lá. Lembra que não tava dando referência? É, tá aparecendo aí, fechou. Então vamos primeiro para aquele que eu troquei, que tava dando referência já. Vamos ver se eu piorei, se tá igual. Tá ok, tá? Eu não piorei nada. Ok? Agora vamos ver os que a gente trocou. Ó, continua sem referência. Então o que que acontece? A trilha daqui para esse ponto aqui, deixa eu mostrar bem pertinho. A trilha daqui do capacitor, tá vendo que corre esse caminho? Ela rompeu, então ela rompeu daqui mais ou menos até esse fio aqui. Daqui até esse fio aqui. Tá, e se vocês for ver, ó, é um caminho que vai direto pro chip. Ele vem aqui, ele afunda, percebendo essas bolinhas, vai direto pro chip. Então a gente tem que puxar um jumper daqui até essa trilha aqui, que provavelmente vai resolver. Então o que que eu vou fazer? Eu pego o estilete, tá? Eu solto a lâmina do estilete. E aí eu raspo bem de leve aqui, só pra pegar a trilha mesmo, pra ela aparecer. Ó, tá vendo? Já apareceu ali. Agora eu vou estanhar, pra evitar de cair solda. Até agora a gente tá impecável aqui no trabalho. Não vamos vacilar, né, cara? Vamos continuar aqui na pegada. Ó, já até arranquei um capacitor. Acontece, tá, gente? Isso aí acontece. Eu já coloco de volta, não tem problema não. É esse fiozinho aqui de celular, tá, gente? É o mesmo, tá? É da Yashun, 0001 mm. Aí o que que a gente vai fazer? A gente vai. Primeiro, acho que eu vou colocar esse capacitor que eu tirei.
Porque depois que eu jogar calor, provavelmente a emenda que eu vou fazer ali vai sair. Então eu já deixei evitar disso acontecer trocando ele agora. Tudo certo. Agora o que a gente vai fazer? Eu vou pegar a pontinha aqui do fio que já está estanhado. Vou jogar aqui no capacitor. Vou puxar esse jumper. Deixa eu estanhar mais. Eu acho que não está tão bem estanhado não. Eu dei um lado, aí o que acontece? Eu pego o estilete e corto o fiozinho aqui, ó. Fechou? Agora eu faço o mesmo esquema no outro capacitor. E sabe o que acontece, pessoal? Às vezes vocês estão olhando, nossa, é só um capacitor, será o defeito? Então, o que a gente fica mais triste, no caso aqui, o Daniel ele só mexeu na BIOS, coisa assim, e não danificou a placa. Severamente, a gente vê ali nas resistências do GPU, tá tudo ok. Mas, cara, a gente recebe diariamente aqui. O que que o pessoal faz? O pessoal manda pra qualquer assistência aí. Eu não digo que a gente é a melhor assistência, tem várias assistências boas aí. Mas eles mandam em qualquer esquina, porque qual que é o pensamento deles? Eu conheço o Paulo, sei que o Paulo manja, vai resolver. Só que assim, eu tô com pressa. Eu vou mandar no carinha ali da esquina, né? Eu sei que mexe com um monte de coisa, a placa de vídeo ele também disse que mexe. Vou mandar lá. Se não resolver, mando pro Paulo. Aí o que acontece? O pessoal não resolve, que acontece muito. E quando manda pra nós, porque não resolveu, o cara lá danificou mais porque não achou o defeito. Você vê o Daniel aqui. O Daniel ele mexeu na BIOS, não tinha nada a ver de BIOS. Só que o Daniel ele mexeu sem danificar a placa. Mas muitos técnicos, né? Eles mexem danificando a placa, tacando calor em GPU, fazendo BGA, reflow, sabe? São práticas que a gente usa, só que para determinada situação. Aí você vê, um BGA, gente, ele não é 100%. Ele pode matar o chip. Aí você faz o BGA, mata o chip sem ser aquilo, e aí você perde a placa. Porque depois que o chip morreu, já era. Não tem... O valor da placa é o chip, cara. O valor da placa 100% é o chip. 100% não. Tipo, boa parte é o chip. Então, vamos evitar isso aí, tá? Eu acho que eu vou fazer um jump nesse outro capacitor aqui também, ó. Que tá do lado. Porque eu tô achando que esse aqui vai dar retorno e garantir esse lado aqui. Então, eu vou raspar aqui. Porque esse lado aqui, eu acho que ele tende a danificar do mesmo jeito que aconteceu o outro lado ali. E é o que tá. Ó, é realmente. Tava começando a acontecer isso. Aí qual que é o procedimento? Estanhou, vamos passar a malha. É. Estanho aqui. E fazer o jump. Aí depois do jump a gente joga uma UV. Mas antes de jogar UV, eu vou já medir e testar. Ver se ela volta da vídeo. Se vai dar tudo certo. Porque depois, se tiver que fazer algum retrabalho ali, a UV é meio chato de tirar. Ela é o último processo. Só cortar o fio. É, a gente tem que medir para ver se não deu curto, né, entre as linhas. Eu acho que não, pelo olho aqui eu tô vendo que não deu. Mas não é 100%, né? Então é bom a gente sempre medir. Eu meço essa ponta do capacitor com outro. Tá? Não pode dar isso aqui, tá? Não pode dar esse barulho. Esse pi, não tem problema, é isso mesmo. Aqui também. Agora lembra que a gente estava sem referência nesses primeiros aqui, ó. Tá gravando, tá gravando. Ó, a gente não tinha referência nesses primeiros, né? Agora a gente tem. Então realmente, a trilha ali da bolinha, quando eu falo bolinha, é essa parte aqui, ó, tá vendo? Essa bolinha aqui. Trilha da bolinha, ela tava rompida. E agora tem referência. Vamos ver lá. Aqui. Se já voltamos aí, ter aquela tensão lá de 2,5 reduzindo e voltando. Pino 1. Então ela ficava 2,5 quando a gente ligava e não saía disso. E dava vídeo pelo onboard. O que que eu imagino que vai acontecer agora? Vai dar 2,5 e ele vai fazer assim, ó. E vai para 3. Quando ele ir para 3, provavelmente a placa deu vídeo. Então eu vou ligar. Ó. Viu? Exatamente o que eu falei. E ó. Não deu vídeo da onboard, tá? Agora vamos ligar no HDMI. Vamos ver se ela dá vídeo.
Aí, ó, já deu vídeo. Tá, foi um vídeo rápido. É, deixa eu ligar e desligar de novo. Por causa do boot do HD. Aí voltou da vídeo. E é isso aí. Resolvido o problema. Tá? É, vou montar ela aqui rapidinho. E a gente já vê aí ela finalizada rodando algum teste, tá? Eu volto pra bancada se ela não der tudo certo na BIOS, na atualização de coisa, tipo, no instalar drive. Aí eu volto aqui até resolver. Mas se resolver, eu já vou mostrar lá funcionando no teste, fechou? É, não tinha filmado o processo de secagem da UV, né? Coloquei ali as colinhas. Aí agora tá secando aqui, pra evitar que o jumper solta. Então é isso aí, pessoal. Plaquinha rodando aqui, tá? Que é a nossa bancada de pré-teste. A gente repara, a gente já coloca as plaquinhas aqui. E tá rodando um Raven aqui. Vou mostrar pra vocês ela na BIOS, tá? Configurações dela na BIOS. Aqui, ó. Ó, tá vendo? Funcionando perfeitamente. A BIOS que eu coloquei deu certo. E no Tech Power Up, cadê o Tech Power Up aqui? Tá vendo? 570, 8 GB, Samsung, PCI Express 16X. Renderizar vai pra 3.0. E é isso aí. Tudo certo? Então era só aquele bug mesmo no capacitor. Aí a gente teve que mexer na BIOS porque ele deu aquela alteração na BIOS. Mas é isso aí, beleza? Valeu!